On the first day of Christmas my true love gave to me a partridge in a pear tree. On the second day of Christmas my true love gave to me two turtle doves and a partridge in a pear tree. Mais uma aula de modelagem aqui no canal. Sejam todos muito bem-vindos. E o nosso modelo, como vocês puderam ver de hoje, é esse macaquinho bem soltinho, bem bonito pro verão. Vou começar é, fazendo nas, nossas, nas minhas medidas mesmo. Não vou usar molde base hoje. Vou começar fazendo um triângulo, um retângulo, gente, bem grandão, com a medida total do meu modelo, tá? Porque esse modelo ele não vai ter divisão na cintura. Então, eu vou começar com a quarta parte do meu quadril. E o comprimento total da minha peça. Eu quero 90 centímetros de comprimento final para esse modelo, então eu vou colocar aqui o meu comprimento. Já vou colocar 2 centímetros de bainha e a quarta parte do meu quadril. E eu já vou pensar, gente, na vestibilidade dessa peça. quarta parte do meu quadril, só dividir ele por quatro, vai ficar bem justinho no meu corpo. E a ideia desse macaquinho é ele ser bem soltinho. Então você vai colocar a margem de vestibilidade que você quer para sua peça, lembrando que a gente está trabalhando com a quarta parte do corpo. Tudo que você fizer aqui vai multiplicar por quatro no final. Então eu vou colocar 3 centímetros de folga de vestibilidade. Eu prefiro pecar pelo excesso, fazer o ajuste depois na prova, do que fazer apertadinho e não ter o caimento que eu preciso, não ter como ajustar. Então se você não tem segurança, não sabe qual é a folga ideal para o seu tipo físico, para seu corpo ou então para sua cliente, faz bem a mais e depois ajusta, tá bom? Então vamos lá. Eu tenho aqui então a medida que eu vou usar, vou fazer esse retângulo. Pronto, esse aqui é o comprimento total da minha peça. Agora eu vou marcar a altura da minha cintura, do ponto mais alto do ombro até onde é a minha cintura alta, né, na altura do umbigo. Tá? A parte mais fininha do corpo é aqui. Venho esquadrando. Aqui a gente já divide só no molde onde é blusa e short. Tá só pra gente determinar algumas medidas aqui. Aqui, eu não posso ficar com a minha largura do quadril, né? Mesmo que a peça seja soltinha, a minha cintura ela é bem mais fina que o quadril. Então, eu vou pegar a quarta parte, total da cintura dividir por quatro e vou acrescentar os mesmos três centímetros ou quatro de folga aqui. Vou deixar aqui assim. Já tô com quatro centímetros de folga aqui. Se eu achar que vai ficar muito na hora da prova, eu dou uma ajustadinha na costura, tá? Mas já tá bem diferente aqui da largura do meu short, né? Agora, eu vou colocar aqui a medida da minha cava. A cava. Se você não sabe tirar as medidas do seu corpo, na primeira aula do meu curso online de costura tem um curso gratuito aqui no canal Gente do Zero para iniciantes. Está aqui na descrição de todos os vídeos. O link é só você acessar para você ter é, é só você clicar para você ter acesso. Na primeira aula eu já ensino a tirar todas as medidas do corpo. Então você vai pegar a medida da circunferência da cava dividir por dois. Se você dividir ela certinha por dois, vai ficar justinha. Lembra sempre que a gente tá trabalhando aqui agora com o modelo, fazendo já com o caimento final. Então, eu vou deixar a minha cava bem mais soltinha do que a medida que ela é. Deixei dois centímetros a mais. No meu decote, eu vou deixar ele mais abertinho também, vou botar oito centímetros, tá? Eu aconselho que você coloque de sete, no máximo, até oito e meio, né? Nove, porque aí vai ficar muito caído, a não ser que seja essa mesma sua in intenção. Vou fazer um decotezinho V, vou colocar um decote de 20 centímetros. Essa medida eu tirei do ponto mais alto do meu ombro, tá? Não foi do ossinho da frente, foi do ponto mais alto do ombro. Eu já coloquei aqui na frente, para poder vir com esse opa, com esse decote aqui mais enviesado. Medida de ombro: vou colocar um ombro estreitinho de 4 centímetros. Considerando que esse é um modelo bem verão, né, gente? Então. Nada de manga, a não ser que você queira, né? Desci aqui e vou colocar dois centímetros apenas de queda de ombro, né? Eu costumo falar que na frente a queda é de quatro e atrás a queda é de dois. Mas isso se tratando de molde base, tá? Do método simples. Quando eu tenho um ombro muito estreito, eu não posso fazer uma queda muito acentuada, senão eu vou ficar com um bico enorme aqui. Então, nesse caso aqui, eu vou fazer dois de queda na frente e um para queda das costas. Tenho aqui, então, a linha de cava. E eu vou fazer o seguinte: a minha cava ela não vai vir até aqui, né, gente? Porque aqui eu tô com a medida do meu quadril. Então, eu vou ajustar essa largura aqui pra medida do meu busto. Então, ó, aqui na altura da cava, a gente vai fazer o seguinte: busto dividido por 4, mais os 3 centímetros de folga de vestibilidade. Agora, eu vou pegar uma curvinha mais é, comprida, né? E vou ligar esse finalzinho aqui, onde vai ser a minha cintura. Em cima dessa parte da frente, eu já vou fazer a parte das costas, porque a gente tem as mesmas medidas, né, pessoal? Não precisa fazer outro molde. Então, eu vou fazer também um decotezinho V, só que mais alto um pouquinho. Mais alto em 10 centímetros do que esse aqui. E vou ligar aqui. E como eu falei, a queda das costas ela vai ser metade da frente. Então, já vou marcar um centímetro de queda aqui ligar. E esse contorno de fora aqui em vermelho vai ser meu molde das costas, que eu vou cortar primeiro, depois eu tiro o excesso e corto da frente. Aqui então eu tenho o meu short, né, da parte da cintura para baixo. Vou colocar da cintura para baixo a minha altura de quadril. Aqui eu venho com uma curva e faço um leve formato aqui com a curva mais acentuada para baixo. Gente, se você quiser deixar tudo largão, não tem problema. Você pode deixar tudo reto e vir com a faixa na cintura. Ou deixar tudo largão mesmo. Fica a seu critério, né? Como eu falei, a gente está desenvolvendo um modelo e o modelo você desenvolve aí de acordo com o seu gosto. Não tem muita regra, não. É tá? porque eu não quero que fique tão largo aqui na cintura. Eu quero que fique soltinho. Não tão largo, tá? Então, a gente continuando aqui. No centro das costas, aqui vai ser o centro frente. E para a frente eu vou cortar na dobra do tecido uma vez. Para as costas aqui, eu ainda vou sair um centímetro para o zíper, e eu vou cortar essa peça aqui duas vezes, tá? Vai ter um zíper no centro das costas. Aí, gente, a gente precisa aqui agora descer a altura do gancho, né? Vou esquadrar aqui na altura do quadril, só pra gente diferenciar as duas linhas. A altura do gancho ela gira em torno de 5 a 7 centímetros abaixo da linha do quadril, mas você pode fazer é, tirar a medida né do seu gancho certinho conforme a foto que eu tô mostrando pra você. Aí. E aí, essa medida é para um gancho bem justinho ao corpo, né? Todas as medidas que você tira no corpo ela é bem justinha. Aí você vai acrescentando folga para deixar ela mais né folgadinha de acordo com o caimento que você quer. Então, eu vou colocar aqui de folga. 4 5 centímetros a mais. quatro, vou deixar 5 centímetros a mais de gancho. Que eu quero esse gancho bem largão. Então, aqui é a minha linha de quadril, aqui é a minha linha de gancho. Agora eu vou colar um papelzinho aqui, né? Porque a minha inteligência não fez eu deixar a margem do papel antes. Então, eu vou colar aqui. Sempre que você começar, eu vou fazer um modelo que tenha short, que tenha gancho, gente, deixa a margem do início do papel, tá? Senão você vai fazer igual eu aqui, ó. Agora tem que colar. Aqui na altura do gancho a gente precisa sair a largura, né? Fizemos a altura do gancho, agora tem a largura dele. Então eu vou sair aqui uma linha e essa largura de gancho eu vou, eu vou tomar como referência o gancho das costas, que ele é maior do que o gancho da frente. Então eu vou usar essa medida para as duas peças. Não, tô, não tem problema se o gancho da frente ficar maior, né? Já que eu vou usar as duas modelagens. Então eu vou pegar é, a regrinha do gancho de trás para colocar aqui que é a total aqui do quadril. Dividido por 2. Então, eu tenho 28 aqui. Vou colocar os 14 aqui. Agora sim, eu vou esquadrar aqui para baixo, nessa medida, para fazer o entre pernas. E eu vou subir também para poder fazer a curvatura do gancho. Aqui na linha do quadril. Isso aqui vai me servir, ó, pegando como referência aqui, tá, gente? o finalzinho do papel. Eu vou fazer aqui uma diagonal. Para me direcionar na curvatura do gancho, é, levando em consideração a regrinha é, universal, né? Cinco centímetros nessa diagonal para as costas, sempre para todos os tamanhos para aquele gancho sugadinho. Bota a folga para você ter o gancho mais levinho. Vou deixar com 8 centímetros. Agora eu venho fazendo a curva do meu gancho até encontrar essa linha aqui, né? Que é o centro das costas. Então, pega aqui no finalzinho do gancho, passa pela marcação da diagonal e sobe até encontrar aqui. Para os acabamentos, eu vou fazer o acabamento em debrum ou em viés, ainda não sei. Mas você pode escolher o acabamento que você quiser para fazer, porque essa peça ela não vai levar forro. A não ser que seu tecido seja muito transparente. Aí eu sugiro que você faça a sua peça, replique tudo isso aqui no forro, só faça o short um pouquinho mais curto. Tô aqui então com as minhas peças cortadas. Na peça que vai ser. A parte de trás vai entrar um zíper nas costas, né? Então a gente não vai fechar. Vou apenas chulear o centro. Ficar aqui, ó, aqui que tem o decote mais alto é o meu centro costas. Então, eu vou chulear no overlock para dar acabamento aqui. Se você não tem overlock, você pode encaixar um viésinho pronto aqui. Esse viés aqui, que vende em lojas de armarinho de costura, que ele já vem dobradinho. Então, é só você dobrar o meio, encaixar aqui e costurar. Que aí você já vai dar acabamento na borda do tecido. E na parte da frente, eu vou fechar todo o centro-frente, daqui do finalzinho do decote, pegando até o final do gancho. Vou pegar a peça de trás, vou colocar direito com direito e fechar ombros e laterais. Peça toda fechada. Agora eu vou fazer o acabamento das cavas e do decote com debrum. Aqui eu tenho tirinhas cortadas no fio reto. Você pode cortar no fio enviesado. Você pode fazer acabamento em viés também, caso você queira, tá? Aqui no decote da frente, eu vou abrir aqui o iniciozinho, vou vir aqui do decote das costas. E aí, gente, já tem o um passo a passo aí, tá detalhado para vocês, tem três tipos de acabamento, que você pode usar tanto o debrum, quanto o revel, quanto o viés. Então, eu não vou entrar em detalhes aqui, porque você pode assistir o vídeo que tá aí na descrição e escolher qual acabamento que você prefere utilizar. Eu vou fazer a mesma coisa aqui. A diferença é que o decote ele tá todo aberto, então a gente vê de uma ponta a outra. Aqui na cava, como ela já tá fechada, a gente precisa tomar um cuidado aqui no início é, da montagem do debrum. E isso eu falo nesse vídeo que tá aí na descrição, mas eu vou adiantar aqui para vocês caso você não queira ir lá assistir outro vídeo. Então, para iniciar o debrum com a peça fechada. Você tem que virar essa pontinha. Tá? Porque quando a gente virar ela pra cima. Senão ela vai ficar assim, ó. E vai esfriar, tá? Então, dobra a primeira pontinha no início da montagem. E depois faz tudo normal. A não ser que você queira fazer com a cava aberta. E depois fechar, né? Fica a seu critério. Aí, quando você chegar aqui. Que você encontrar o início da montagem, você pode sobrepor, porque essa tira que está por cima agora, quando a gente virar ela vai ficar por baixo, É fazer essa dobrinha, essa virada, tá? Porque agora a gente vai abrir para poder pespontar e eu tenho o meu acabamento feito aqui, tá vendo? É, gente, é muito importante eu mostrar para vocês a, a, a importância de você se preocupar com os detalhes, então aqui tá o meu ombro, né? A costura do meu ombro, olha, decote, cava, né? Vou terminar aqui o acabamento, mas olha aqui na frente. Eu tive cuidado de tombar o meu ombro para o mesmo lado. Então, quando eu fiz o meu debrum, eu tombei o meu ombro para um lado, né? Com a costura do overlock mais bonita para cima, né? Porque tem o direito e o avesso, a parte de baixo é o avesso do overlock. Então, eu sempre deixo o meu lado bonito aparecendo na peça. Quando eu vim costurar o debrum, eu tive cuidado de tombar também esse lado, senão o seu ombro vai ficar torcido, e aí dá volume e fica um acabamento feio, né, gente? Então vamos tentar isso aí também, tá? Quando você terminar de fazer essa primeira etapa, como a gente está fazendo aqui uma costura curva, né, que é a cava, é importante dar piques, tá? Antes de começar a virada. Então, em todo o contorno da minha cava, principalmente aqui, olha, da metade para baixo, eu vou dar alguns piques. Agora eu vou dar sequência na montagem do debru. Agora, aqui no centro costas, eu vou fazer a aplicação do zíper invisível. Como já tem explicação aqui no canal, eu vou deixar o link aqui abaixo caso você ainda não saiba costurar zíper invisível. E aí, esse detalhezinho aqui em cima, onde o zíper começa, fica soltinho, tá vendo? É só fazer uma costurinha, vai e vem nessa pontinha e nessa daqui para fixar essas duas partes e terminar de fazer o acabamento do zíper. Agora, falta fechar a parte de baixo, né, logo abaixo do zíper, que é o gancho das costas. É só colocar a peça direito com direito. Ela já tá achuleada, né, com acabamento no overlock, é só passar uma costura reta. Abrindo a peça assim, como ela vai ficar no corpo, falta fechar o entrepernas, que é essa pecinha aqui do fundo. E a peça está quase finalizada. Agora é só fazer a bainha e o nosso modelinho tá pronto. Comenta aqui o que você achou e não esquece de deixar o teu like.